A névoa densa envolvia as torres esguia do palácio de Bonewood, como se o próprio véu da lua cheia conspirasse para ocultar segredos antigos. O reino de Licória, esculpido nas montanhas sombrias do Vale das Sombras, era um lugar onde o uivo do vento ecoava como o lamento de ancestrais lobos. Ali, as matilhas viviam sob a lei implacável dos alfas, e o rei Lycan, Thorn Blackthorn, reinava com punho de ferro e coração de gelo. Sua linhagem remontava aos primeiros lobos guerreiros, aqueles que selaram pactos com a lua para proteger o território de invasores vampíricos e espíritos errantes das florestas amaldiçoadas. Elara Voss não pertencia àquele mundo de glória e sangue. Nascida na periferia de uma matilha menor, nas bordas pantanosas do rio sombrio, ela era uma ômega de olhos cinzentos como a névoa do amanhecer, e cabelos negros que caíam como cascatas selvagens. Sua vida fora uma sucessão de rejeições. Vendida aos 16 anos para saldar dívidas de sua família, marcada como serva em casas nobres, onde o cheiro de luxúria e traição impregnava o ar. Mas Elara carregava um segredo que nem mesmo ela compreendia por completo. Uma faísca de poder selvagem em suas veias, um eco de uma maldição antiga que a tornava irresistível para os alfas, mas perigosa para todos. Naquela noite, o palácio fervilhava com os preparativos para o ritual da lua cheia, uma cerimônia que unia as matilhas em juramentos de lealdade e uniões forçadas. Elara fora arrastada até ali como oferenda, um presente relutante do conselho de anciãos para aplacar a fúria do rei. Ela é pura, haviam dito os mensageiros, ignorando os hematomas escondidos sob suas vestes esfarrapadas. Pura o suficiente para aquecer sua cama e fortalecer sua linhagem. Enquanto subia os degraus de pedra polida, o coração de Elara martelava como tambores de guerra. O ar estava carregado com o aroma de pinheiros úmidos e fumaça de fogueiras distantes, misturado ao perfume almiscarado que emanava dos corredores. Guardas-lobos, com olhos amarelados e presas à mostra, a flanqueavam, suas presenças imponentes como sombras vivas. Ela apertou os punhos, sentindo a umidade fria da névoa se infiltrar em sua pele, arrepiando-a até os ossos. Liberdade. Aquilo era uma ilusão para ômegas como ela. Sobrevivência era o que importava agora. O salão do trono se erguia à sua frente, vasto e intimidante, iluminado por tochas que dançavam como espíritos inquietos. Tapeçarias, tecidas com fios de prata, retratavam batalhas épicas. Lobos dilacerando inimigos sob luas sangrentas, rainhas alfas coroadas com coroas de espinhos. No centro, sobre um trono esculpido em ébano e ossos de presas ancestrais, estava ele, Thorn Blackthorn. Alto e imponente, com ombros largos que preenchiam a armadura de couro negro cravejada de runas protetoras, seus cabelos castanhos desgrenhados caíam sobre uma testa marcada por cicatrizes de guerras passadas. Seus olhos, de um verde predatório, fixaram-se nela no instante em que entrou, como se a lua o tivesse guiado diretamente para sua presa. O silêncio no salão era opressivo, quebrado apenas pelo crepitar das chamas. Os nobres da corte, alfas de matilhas aliadas, com peles lustrosas e olhares ávidos, observavam, sussurrando sobre a pequena oferenda. Thorn ergueu a mão dispensando os guardas com um gesto. Eles recuaram, deixando Elara sozinha no centro do círculo de olhares famintos. Aproximar-se, ordenou ele, sua voz um rosnado baixo que reverberou pelas paredes de pedra, enviando um tremor por sua espinha. Elara obedeceu, cada passo ecoando como um veredicto. Seus pés descalços sentiam o frio do piso, contrastando com o calor que subia em suas bochechas. Ela parou a poucos metros do trono, erguendo o queixo em desafio silencioso, apesar do medo que a consumia por dentro. Thorn inclinou-se para a frente, inalando o ar como se pudesse saborear o medo dela. Seus lábios se curvaram em um sorriso que não chegava aos olhos. Um predador avaliando sua caça. Você é a que eles enviaram, disse ele, as palavras carregadas de desdém e algo mais profundo, uma fome contida. Uma ômega sem matilha, sem nome que valha a pena. Por quê? O que há em você que os anciãos acham digno de mim? Elara engoliu em seco,
sentindo o peso de todos aqueles olhares. Sua mente girava com memórias de noites frias nas masmorras, de toques indesejados que a faziam se sentir suja. Mas ali perante o rei que poderia quebrá-la com uma palavra, uma faísca de raiva acendeu em seu peito. Eles me enviaram porque sou barata, respondeu ela, sua voz firme apesar do tremor. E porque você precisa de herdeiros para sua preciosa linhagem. Mas eu não sou um troféu para ser exibido, majestade. Sou Elara Voss e vim aqui para sobreviver, não para ser sua prisioneira. Um murmúrio de choque percorreu a corte. Ninguém falava assim com o rei Lycan. Thorne piscou, surpreso, e por um instante sua máscara de ferro rachou. Seus olhos se estreitaram percorrendo o corpo dela, as curvas suaves sob o vestido fino, o brilho desafiador em seu olhar. Ele se levantou devagar, descendo os degraus com a graça de um lobo à espreita, parando tão perto que Elara pôde sentir o calor de seu corpo, o cheiro de terra molhada e poder primal. Corajosa, murmurou ele, estendendo a mão para tocar uma mecha de seu cabelo, os dedos ásperos roçando sua pele. O toque enviou uma eletricidade inesperada por seu corpo, um puxão invisível que a fez ofegar. Ou tola. Nesta noite de lua cheia, as matilhas se unem. Se ficar comigo, você me dará herdeiros. Fortes, como os Blackthorn. É o destino que os deuses lobos traçaram. Elara recuou um passo, o coração disparado, mas não de medo, de algo mais perigoso, uma atração proibida que queimava em suas veias. Seus olhos encontraram os dele, e pela primeira vez viu além da fúria real, solidão, o peso de um trono vazio de afeto verdadeiro. Herdeiros? Rebateu ela, a voz baixa e carregada de ironia. E se eu disser que não quero ser apenas um ventre para sua coroa, que prefiro a liberdade das sombras a uma jaula de ouro? O que um rei como você faria com uma mulher que não se curva? Thorne congelou, as palavras dela ecoando como um desafio que ele não esperava. Pela primeira vez em anos, o rei Lycan sentiu-se desarmado, o gelo em seu coração derretendo sob o fogo de sua ousadia. A corte prendeu a respiração, enquanto a névoa lá fora engrossava, prometendo noites de segredos e desejos incontroláveis. O ritual mal havia começado, mas o destino de Licória já se entrelaçava em fios de paixão e rebelião. Thorne Blackthorn sentiu o ar do salão do trono se tornar mais denso, como se as próprias paredes de pedra absorvessem o eco das palavras de Elara. Seus olhos verdes, afiados como lâminas de garras, fixaram-se nos dela com uma intensidade que a fez prender a respiração. A corte ao redor murmurava, um zumbido baixo de escândalo e curiosidade, mas ele ignorou tudo, o mundo reduzindo-se àquela ômega desafiadora à sua frente. Como ela ousava? Nenhuma mulher, nem mesmo as alfas mais orgulhosas de matilhas rivais, havia questionado seu destino com tal fogo nos olhos. E, no entanto, ali estava ela, com o queixo erguido e os lábios entreabertos em uma mistura de fúria e vulnerabilidade que o desestabilizava. Ele deu um passo à frente, invadindo o espaço dela, o calor de seu corpo grande e musculoso contrastando com o frio que ainda se agarrava à pele de Elara. O aroma dele, terra úmida após a chuva, misturado ao almíscar primal de um lobo em lua cheia, envolveu-a como uma névoa invisível, fazendo suas veias pulsarem com um calor inesperado. Liberdade das sombras, repetiu ele, a voz um ronronar grave que vibrava em seu peito, ecoando diretamente no dela. Seus dedos, ainda entrelaçados em uma mecha de seu cabelo negro, puxaram levemente, forçando-a a inclinar a cabeça para trás. O toque era possessivo, mas havia uma hesitação ali, um tremor sutil que traía o rei invencível. Você acha que as sombras te protegem, Elara Voss? Elas devoram os fracos. E eu sou o caçador que as comanda. Elara sentiu um arrepio percorrer sua espinha, não apenas de medo, mas de algo mais profundo, uma faísca que acendia em seu sangue como o primeiro uivo da lua. Seus olhos cinzentos encontraram os dele, e por um instante viu o abismo por trás daquela fachada de ferro, anos de guerras solitárias, traições de conselheiros que cobiçavam seu trono, a ausência de uma rainha que pudesse aquecer o vazio de sua linhagem.
Mas ela não era tola o suficiente para se render. Então me devore, majestade, sussurrou ela, a voz rouca, carregada de uma ousadia que a surpreendia. Mas saiba que eu mordo de volta. Não sou uma presa que se submete sem luta. O salão explodiu em sussurros abafados, mas Thorne ergueu a mão, silenciando a corte como um trovão. Seus lábios se curvaram em um sorriso predatório, mas seus olhos traíam o conflito interno, desejo misturado a uma raiva contida. Ele a soltou abruptamente, virando-se para os anciãos que observavam das sombras. O ritual prossegue, anunciou, a voz ecoando com autoridade inabalável. Mas esta aqui, ela fica comigo, sozinha. Os nobres trocaram olhares nervosos, sabendo que questionar o rei Lycan era convidar à morte. Mas o ar estava carregado de tensão, como se o próprio destino de Licória pendesse naquela decisão. Guardas avançaram, escoltando Elara para fora do salão, mas Thorne a seguiu de perto, seus passos pesados ressoando nos corredores labirínticos do palácio. A névoa do Vale das Sombras se infiltrava pelas janelas altas, tecendo véus prateados que dançavam à luz das tochas. Eles subiram uma escadaria em espiral, o ar ficando mais frio e úmido, carregado com o perfume de musgo e flores noturnas que brotavam apenas sob a lua cheia. Elara tropeçou uma vez, o vestido fino rasgando levemente na bainha, expondo a curva de sua perna marcada por uma cicatriz antiga, lembrança de uma fuga fracassada de sua matilha natal. Thorne a segurou pelo braço, os dedos firmes mas não cruéis, e por um segundo seus olhares se cruzaram novamente. Você não entende o que está pedindo, murmurou ele parando no topo da escada, onde uma porta de carvalho entalhado com runas lupinas os separava de aposentos reais. O vento uivava lá fora, como um coro de lobos invocando a noite. O laço da lua. Ele não perdoa recusas. Se eu a reivindicar, você será minha. Corpo, alma, herdeiros. Não há escapatória das sombras que nos unem. Elara puxou o braço, mas o toque dele deixou uma marca queimante em sua pele. Um formigamento que se espalhava por seu corpo como veneno doce. Ela se encostou à parede fria, o peito arfando, sentindo o peso de sua própria maldição pulsar em suas veias. Aquela faísca selvagem que a tornava irresistível, mas que poderia destruí-lo se revelada. E se eu não quiser ser reivindicada? Rebateu ela, a voz baixa, sensual em sua vulnerabilidade. Você é rei Thorne Blackthorne, toma o que quer. Mas e se o que eu quiser for o seu coração, não apenas sua coroa? E se eu virar o caçador? Ele riu, um som baixo e rouco que ecoou no corredor vazio, mas havia dor ali, uma rachadura em sua armadura. Pela primeira vez, ele usou seu nome sem título, como se ela o tivesse humanizado. Meu coração é gelo. Elara, forjado em batalhas que você nem sonha. Mas esta noite... Ele se aproximou, o corpo dele pressionando o dela contra a pedra, o calor de sua respiração roçando sua orelha. Seus lábios roçaram o lóbulo dela, um toque leve que enviou ondas de desejo proibido por sua espinha. Esta noite a lua nos obriga a dançar. Fique comigo, que eu mostro o que significa ser parte de algo maior que o medo. O coração de Elara disparou, traidor, enquanto o cheiro dele a envolvia, misturando-se ao seu próprio aroma de névoa e flores silvestres. Ela poderia empurrá-lo, gritar por liberdade, mas o puxão invisível, o laço da mate que sussurrava em sua alma, a mantinha ali, cativa de uma atração que beirava o perigo. A porta se abriu atrás deles, revelando aposentos iluminados por velas tremeluzentes. Uma cama vasta coberta de peles de lobo sob uma janela que enquadrava a lua cheia. Mas antes que pudessem entrar, um uivo distante cortou a noite. Não um chamado de lealdade, mas um aviso de ameaça nas bordas do vale. Olhos vampíricos espreitavam as florestas, e o reino de Licória tremia sob o peso de segredos que Elara ainda não compreendia. Thorne se afastou, o rosto endurecendo em máscara real novamente, mas seus olhos prometiam uma continuação que nenhum dos dois poderia ignorar. A dança havia começado, e as sombras do palácio guardariam seus primeiros passos em uma valsa de desejo e traição. A névoa do Vale das Sombras se adensava contra as vidraças dos aposentos reais,
como dedos espectrais tentando invadir o santuário de Thorn. O uivo distante ainda ecoava em seus ouvidos, um lembrete cortante de que o reino de Licória nunca dormia em paz. Vampiros nas bordas das florestas, aqueles predadores noturnos que cobiçavam o sangue lupino, ousavam se aproximar mais a cada lua cheia, testando as defesas enfraquecidas pela intriga interna. Thorn fechou a porta de carvalho com um estrondo surdo, isolando o mundo exterior, mas o peso da ameaça pairava no ar úmido, misturando-se ao perfume de cera derretida das velas e ao almíscar sutil que emanava de Elara. Ela se afastou da parede, o coração ainda acelerado pelo toque efêmero dele, os lábios formigando onde sua respiração havia roçado. Os aposentos eram um contraste brutal com as masmorras de sua vida passada. Tapeçarias bordadas com cenas de caçadas lunares pendiam das paredes de pedra cinzenta e a cama imensa, coberta por peles macias de lobos ancestrais, dominava o centro do quarto como um altar de rendição. Uma lareira crepitava no canto, lançando sombras dançantes que alongavam as silhuetas deles, tornando o espaço íntimo e opressivo ao mesmo tempo. Elara cruzou os braços sobre o peito, sentindo o tecido fino de seu vestido aderir à pele úmida de suor nervoso. "Ameaças nas fronteiras?" perguntou ela, a voz baixa para mascarar o tremor. "Ou é só mais uma desculpa para me manter trancada aqui como uma prisioneira?" Thorn se virou para ela, os ombros tensos sob a armadura de couro, os olhos verdes flamejando com uma mistura de fúria e desejo contido. Ele removeu o cinto de espada com um gesto fluido, deixando a lâmina reluzente encostada na parede, um aviso silencioso de seu poder. "Não é desculpa, Elara. É realidade. Os vampiros farejam fraqueza como abutres. E você? Você é uma fraqueza que eu não pedi." Suas palavras saíram ásperas, mas havia uma vulnerabilidade ali, um eco da solidão que ela havia vislumbrado no salão. Ele se aproximou da janela, olhando para a lua cheia que banhava as montanhas em prata gélida, o vento uivando como um lobo ferido. "Meu pai morreu defendendo estas terras de uma invasão deles. Deixou-me um trono e um vazio que herdeiros não preenchem. Mas você? Por que os anciãos a escolheram? Há algo em você que cheira a segredo, há algo selvagem além do comum." Elara sentiu um frio percorrer sua espinha, o segredo pulsando em suas veias como uma maldição adormecida. Aquela faísca, herança de uma avó banida por pactos proibidos com espíritos das sombras, a tornava uma anomalia entre as ômegas. Não era apenas submissão, era um fogo que atraía alfas como Thorn, mas poderia queimá-los se despertado. Ela se aproximou da lareira, estendendo as mãos para o calor das chamas, usando o gesto para ganhar tempo. O fogo dançava em seus olhos cinzentos, refletindo a tormenta interna. "Segredos? Todos nós os carregamos, Majestade. O meu é simples. Fui vendida como mercadoria porque minha matilha me via como maldição. Uma ômega que não se dobra fácil, que sonha com as sombras em vez de correntes. Mas você fala de herdeiros como se fossem uma prisão para mim também. O que o assombra de verdade? O medo de reinar sozinho." Ele se virou bruscamente, cruzando o quarto em duas passadas largas, parando a centímetros dela. O calor de seu corpo a envolveu novamente, o cheiro de pinheiro e fúria primal fazendo seu pulso acelerar. Seus dedos roçaram o ombro dela, traçando a linha do decote do vestido, um toque leve que enviou arrepios por sua pele. "Sozinho? Eu comando matilhas que tremem ao meu nome. Mas a lua exige mais. Exige uma rainha, uma mate que fortaleça o sangue Blackthorn contra as trevas." Sua voz baixou para um sussurro rouco, os lábios próximos o suficiente para que Elara sentisse o calor de sua respiração. "Fique comigo esta noite, Elara. Deixe o laço se formar. Eu a protegerei das sombras que a perseguem e você. Você me dará o que o reino precisa, não como prisioneira, mas como igual." O coração dela martelou, o puxão do laço da mate, aquela conexão instintiva que os lobos sentiam sob a lua, apertando como uma corda invisível. Ela ergueu a mão, tocando o peito dele pela primeira vez, sentindo os músculos firmes sob o couro, o batimento acelerado que traía sua fachada de ferro. "Igual?" rebateu ela,
a voz sensual em sua intensidade, os olhos fixos nos dele. Você me oferece proteção, mas eu sinto sua fome, Thorn. Não só por herdeiros, mas por algo real. Uma mulher que o desafie, que derreta esse gelo. Mas e se eu aceitar e o laço nos destruir? Minha maldição. Ela não é para reis. Antes que ele pudesse responder, outro uivo cortou a noite, mais próximo agora, seguido por gritos abafados dos guardas nos corredores. Thorn praguejou baixinho, o corpo tenso como uma corda esticada, mas seus olhos não deixaram os dela. Eles vêm, vampiros ousados demais. Ele a puxou para si, os braços envolvendo sua cintura em um abraço protetor que era ao mesmo tempo possessivo e desesperado. O corpo dela se moldou ao dele involuntariamente, o calor se espalhando como fogo líquido, o desejo proibido florescendo apesar do perigo. Seus lábios roçaram a curva de seu pescoço, um beijo leve que a fez ofegar, o mundo reduzindo-se àquele momento de vulnerabilidade compartilhada. Não saia daqui, murmurou ele contra sua pele, a voz carregada de urgência e algo mais profundo. Medo por ela, não pelo trono. Eu volto, e quando voltar decidimos nosso destino juntos. Ele se afastou relutante, pegando a espada e saindo pela porta com a graça de um predador, deixando Elara sozinha com o eco de seu toque e o pulsar de seu segredo. Ela se encostou à cama, as pernas fracas, o ar carregado com o resquício de seu cheiro. Lá fora, o confronto começava. Uivos lupinos contra silvos vampíricos, o Vale das Sombras se tornando um campo de batalha sob a lua impiedosa. Mas dentro dela, uma batalha maior rugia. O desejo por liberdade colidindo com o anseio por ele, por um laço que poderia salvá-la ou condená-la. A noite de Licória se desenrolava em camadas de perigo e paixão, e Elara sabia que sua resposta ao rei mudaria tudo, tecendo seus destinos em um emaranhado de sangue, desejo e redenção. O eco dos uivos se misturava ao crepitar da lareira, um coro selvagem que infiltrava as paredes dos aposentos reais como garras invisíveis. Elara ficou parada por um momento, o corpo ainda vibrando com o resquício do toque de Thorn, o calor de seus braços como uma marca queimante em sua pele. O ar estava pesado, carregado com o cheiro de cera derretida e o leve aroma metálico de sangue distante. O confronto nas fronteiras do vale já começava a atingir a noite. Ela se afastou da cama, os pés descalços afundando no tapete de peles macias, e caminhou até a janela alta, onde a névoa prateada do Vale das Sombras dançava sob a lua cheia. As montanhas escuras se erguiam como sentinelas silenciosas, mas flashes de movimento nas florestas abaixo traíam o caos. Silhuetas lupinas saltando entre as árvores, presas reluzindo contra presas afiadas de vampiros invasores. Seu coração martelava, não só pelo perigo iminente, mas pelo laço que pulsava em suas veias como um veneno doce. O laço da Mate, aquela conexão primal que os lobos sentiam sob a lua, a puxava para Thorn, tecendo fios invisíveis de desejo e medo. Ela pressionou a palma contra o vidro frio, sentindo a umidade se condensar em sua pele, e fechou os olhos por um instante. Memórias inundaram sua mente. As noites frias nas bordas pantanosas do rio sombrio, onde sua matilha a tratava como uma aberração, vendendo-a para saldar dívidas que nunca eram pagas. Maldita, sussurravam eles, ignorando o fogo em seu sangue que atraía olhares indesejados. E agora, aqui no coração de Licória, aquele fogo ameaçava consumir tudo, inclusive o rei que a desafiava e a atraía em igual medida. Um barulho súbito a fez virar. A porta de carvalho rangeu, mas não era Thorn. Uma figura esguia entrou, uma serva de olhos amarelados e cabelos trançados em estilo ancestral, vestida com as túnicas cinzentas das matilhas leais. Senhora Elara, murmurou ela, a voz baixa e urgente, carregada com o sotaque rouco das terras baixas. Os anciãos me enviaram. O rei está no campo de batalha, mas as sombras se movem. Há traição no ar. A serva estendeu uma pequena adaga de prata, o punho entalhado com runas protetoras contra vampiros. Eles sussurram que você não é quem parece.
que sua chegada enfraquece o trono. Elara pegou a arma, os dedos tremendo levemente ao sentir o metal frio contra sua palma. O peso da desconfiança a atingiu como um soco, reacendendo a raiva antiga. Traição? De quem? Dos nobres que me viram como oferenda no salão? A serva hesitou, os olhos desviando para a lareira, onde as chamas lançavam sombras que pareciam se contorcer como espíritos inquietos. Não só eles, o conselho. Alguns alfas cobiçam o sangue Blackthorn. Seu segredo, o que quer que seja, os assusta. Dizem que você carrega a maldição das sombras antigas, aquela que corrompeu a linhagem do rei há gerações. A serva se aproximou, o cheiro de ervas curativas emanando de suas vestes. Eu servi a mãe dele antes da Grande Guerra. Ela era forte, mas o laço a quebrou. Não deixe que isso aconteça com você. Fuja agora, enquanto a lua os distrai. As palavras cortaram fundo, despertando o pavor que Elara reprimia. Sua maldição, o eco de pactos proibidos com espíritos das florestas amaldiçoadas, não era mera fraqueza. Era um poder selvagem que poderia amplificar o laço, tornando-o uma arma de 2 gumes. Mas fugir? Para onde nas terras infestadas de vampiros e matilhas rivais? Ela apertou a adaga, sentindo o formigamento em suas veias se intensificar, como se o próprio sangue respondesse ao chamado da lua. E se eu ficar? Se eu enfrentar isso ao lado dele? A serva balançou a cabeça, os olhos cheios de pena. Então você o salvará ou o destruirá. O laço não mente. Antes que Elara pudesse responder, um rugido ecoou dos corredores. Não um uivo, mas o som de carne rasgando e ossos quebrando. A batalha se aproximava do palácio, as defesas externas cedendo sob o assalto. A serva desapareceu pela porta lateral, deixando Elara sozinha com o peso da escolha. O tempo se arrastou em agonia, o ar ficando mais denso com o cheiro de fumaça e sangue. Elara se sentou na beira da cama, a adaga no colo, o vestido fino colando a sua pele suada. Seus pensamentos giravam em torno de Thorn. O jeito como seus olhos verdes a devoravam, não com crueldade, mas com uma fome que espelhava a dela. Ele a via como fraqueza, mas e se ela fosse sua força? O laço sussurrava promessas, visões de noites entrelaçadas em peles quentes, toques que apagavam cicatrizes antigas, herdeiros que unissem o reino contra as trevas. Mas o medo a corroía. E se sua maldição o transformasse em monstro, como os anciãos temiam? Um estrondo na porta a arrancou dos devaneios. Thorn irrompeu no quarto, o peito arfando, a armadura salpicada de sangue escuro que não era dele próprio. Uma ferida superficial cortava sua bochecha e seus olhos, selvagens e injetados, fixaram-se nela imediatamente. Elara! Rosnou ele, fechando a porta com o ombro e se apoiando na parede por um segundo, o corpo exausto, mas vibrante de adrenalina. Os vampiros haviam recuado, mas o custo fora alto. 2 guardas caídos, sussurros de infiltrados na corte. Ela se levantou correndo até ele sem pensar, as mãos tocando seu rosto ferido. O sangue era quente sob seus dedos, e o cheiro dele, suor, terra e poder primal, a envolveu como um abraço. Você está machucado, murmurou ela, a voz trêmula de preocupação genuína, o laço apertando seu peito como uma garra. Seus olhos cinzentos encontraram os dele e ali, no meio do caos, a vulnerabilidade transpareceu. Eu ouvi os uivos. Pensei que não voltaria. Thorn pegou sua mão, puxando-a para mais perto, o corpo dele pressionando o dela contra a parede. O calor de sua pele nua, onde a armadura se abrira, enviou ondas de desejo por ela, misturando-se ao medo residual da batalha. Eu sempre volto, sussurrou ele, a voz rouca, os lábios roçando os dela em um beijo quase casto, mas carregado de urgência. Pelos deuses lobos, Elara, você me desarma. Esta noite, com o sangue nas veias e a lua testemunha, eu não peço herdeiros, eu peço você. Toda você, maldição ou não. O beijo se aprofundou então, faminto e desesperado, as mãos dele traçando as curvas de suas costas, arrancando um gemido baixo dela. O mundo exterior,
Vampiros, traições, o vale em chamas, desapareceu, deixando apenas o pulsar do laço, o gosto salgado de sangue e lágrimas, e a promessa de uma união que poderia redimir ou arruinar Licória. Elara se rendeu por um instante, os dedos enredados em seus cabelos desgrenhados, mas o segredo em seu sangue sussurrava avisos. A noite ainda guardava perigos, e o verdadeiro teste do laço mal havia começado. O beijo de Thorn era uma tempestade contida, selvagem como os uivos que ainda ecoavam além das paredes do palácio. Seus lábios pressionavam os dela, com uma urgência que misturava fome primal e desespero humano. O gosto de sangue e suor se entrelaçando em sua língua como um elixir proibido. Elara sentiu o corpo dele se moldar ao seu, os músculos tensos da batalha roçando sua pele através do vestido fino, enviando faíscas de calor que se espalhavam por suas veias como fogo líquido. Suas mãos, calejadas por anos de garras e espadas, deslizaram pelas curvas de suas costas, puxando-a mais perto, como se temesse que ela se dissolvesse na névoa da noite. Um gemido baixo escapou de sua garganta, traidor, enquanto o laço da mate apertava em seu peito, tecendo uma rede de desejo que a fazia esquecer por um instante o peso de sua maldição. Mas o mundo de Licória não permitia esquecimentos. Um estrondo súbito abalou as portas dos aposentos, seguido por gritos roucos e o clangor de metal contra metal. Thorn se afastou abruptamente, os olhos verdes flamejando com fúria renovada, a respiração ofegante. Ele a manteve atrás de si com um braço protetor, o outro já alcançando a espada encostada na parede. "Fique aqui", rosnou ele, a voz grave ecoando como um comando alfa, mas carregada de uma preocupação que o humanizava. O ar se encheu de um cheiro metálico mais forte agora, sangue fresco, não o resquício da batalha externa, mas algo mais próximo, traiçoeiro. Elara apertou a adaga que a serva lhe dera, o metal frio contrastando com o calor residual de seu corpo. Seu coração martelava, o laço pulsando em sincronia com o dele, como se suas almas já se entrelaçassem apesar da resistência. "Não sou frágil, Thorn", rebateu ela, a voz baixa e firme, erguendo o queixo em desafio mesmo enquanto o medo se enroscava em seu estômago. "Se há traição, eu luto ao seu lado. Não me deixe como uma ômega esquecida nas sombras." Antes que ele pudesse protestar, a porta explodiu em lascas de carvalho, revelando 3 figuras sombrias, guardas da corte, mas com olhos injetados de uma escuridão vampírica, presas alongadas brilhando à luz das velas. Infiltrados, não meros invasores das florestas, mas traidores de dentro, alfas menores que cobiçavam o trono Blackthorn. O líder, um lobo de pelagem grisalha e cicatrizes frescas, rosnou com desprezo, seus lábios se curvando em um sorriso sádico. "O rei enfraquecido pela lua e pela puta ômega", zombou ele, a voz distorcida pelo veneno que corria em suas veias, um pacto sombrio com os vampiros que os tornava híbridos amaldiçoados. "Sua linhagem acaba esta noite, Thorn, e ela será o troféu para os senhores das trevas." Thorn avançou como uma fera deslançada, a espada cortando o ar com um silvo mortal. O primeiro traidor caiu com um gorgolejo, o sangue negro jorrando no tapete de peles. Mas os outros 2 se lançaram sobre ele, garras estendidas em um borrão de fúria. Elara não hesitou. O fogo em seu sangue despertou, uma faísca selvagem que a maldição amplificava sob a lua cheia. Ela se moveu com graça inesperada, a adaga traçando um arco que acertou o flanco do segundo atacante, rasgando carne e expondo a corrupção vampírica que pulsava por baixo. O traidor uivou de dor, virando-se para ela com olhos famintos, mas Thorn o interceptou, decapitando-o com um golpe preciso que ecoou como um trovão. O último inimigo recuou ofegante, mas não antes de lançar um dardo envenenado em direção a Elara. Ela se esquivou por instinto, sentindo o laço guiá-la como um sussurro ancestral. Mas a ponta roçou seu braço, queimando como ácido. Dor lancinante se espalhou, mas com ela veio uma visão fugaz. Flashes de sua herança, espíritos das sombras antigas, pactos que sua avó selara para sobreviver. Um poder que não era maldição, mas legado, capaz de purificar ou corromper o laço lupino. Thorn terminou o combate com um rugido primal,
cravando a espada no peito do último traidor. O quarto cheirava a morte e fumaça, as chamas da lareira tremeluzindo como se temessem o caos. Ele se virou para Elara, o rosto pálido sob as cicatrizes, e correu até ela, rasgando a manga de seu vestido, para examinar o ferimento. Pelos deuses, murmurou ele, os dedos trêmulos tocando a pele avermelhada. Isso é veneno vampírico. Vai se espalhar se não agirmos. Seus olhos encontraram os dela, cheios de um pavor que ele raramente mostrava. Não pelo reino, mas por ela, pela mulher que havia rachado seu gelo. Elara ofegou, o veneno ardendo como fogo em suas veias, mas o toque dele ancorava-a, o laço florescendo em uma onda de calor que combatia a escuridão. Eu sinto algo se movendo em mim, confessou ela, a voz rouca inclinando-se contra o peito dele enquanto o mundo girava. Minha maldição, Thorn, não é fraqueza, é poder das sombras antigas, minha avó. Ela barganhou com espíritos para proteger nossa linhagem, mas os anciãos a baniram. Se o laço se completar, ele pode me curar, ou nos unir contra as trevas, mas eu temo que te destrua. Ele a ergueu nos braços com facilidade, carregando-a até a cama, onde as peles macias a envolveram como um casulo. O luar filtrava pela janela quebrada, banhando-os em prata, enquanto ele pegava um frasco de antídoto de uma prateleira oculta, ervas raras, colhidas nas montanhas sombrias. Seus movimentos eram gentis, contrastando com a ferocidade da batalha, enquanto aplicava o elixir no ferimento, os lábios roçando sua pele em um beijo suave, que era ao mesmo tempo cura e promessa. Destruição. Eu já a enfrentei 1000 vezes, sussurrou ele, os olhos fixos nos dela, a vulnerabilidade nua como nunca. Mas perder você, isso sim me destruiria. O laço não é prisão, Elara, é força. Deixe-me entrar. Deixe-nos enfrentar isso juntos. O veneno recuava devagar, o poder dela se entrelaçando ao dele, uma sinfonia de luz e sombra que pulsava em harmonia. Elara ergueu a mão, traçando a linha de sua mandíbula, sentindo o tremor em seu corpo exausto. O desejo renascia, mais profundo agora, tingido de confiança e medo compartilhado. Seus lábios se encontraram novamente, um beijo lento e sensual, as mãos explorando com uma intimidade que apagava as cicatrizes do passado. O corpo dele cobriu o dela, o calor se espalhando como uma chama controlada, toques leves que traçavam curvas e sussurravam segredos. Eu fico, murmurou ela contra sua boca, a voz carregada de rendição e poder. Não por herdeiros, mas por nós, pelo laço que nos desarma. Mas mesmo enquanto se perdiam um no outro, um uivo final cortou a noite. Não de vitória, mas de alerta. Os anciãos traidores se moviam nas sombras do palácio e o verdadeiro confronto pela alma de Licória se aproximava. Thorn a apertou mais forte, o coração batendo em uníssono com o dela, sabendo que a redenção viria ao amanhecer, forjada em sangue, desejo e uma união que desafiava as trevas. A lua testemunhava, impassível, enquanto o destino se tecia em fios irrompíveis. O luar prateado se infiltrava pelas janelas quebradas dos aposentos reais, tingindo as peles da cama com um brilho etéreo, como se a própria lua conspirasse para selar o destino de Thorn e Elara. Seus corpos ainda se entrelaçavam em um emaranhado de calor e sussurros, o beijo se prolongando em toques suaves que traçavam as curvas de sua pele, apagando as marcas da batalha e do veneno. O peito dele subia e descia contra o dela, o coração batendo em um ritmo primal que ecoava o laço da mate, uma sinfonia de desejo que os unia além das palavras. Elara sentia o formigamento em suas veias se transformar em algo puro, o poder das sombras antigas se fundindo ao dele, criando uma força que pulsava como o uivo da noite. Seus dedos se enredaram nos cabelos desgrenhados de Thorn, puxando-o mais perto, enquanto seus lábios roçavam o pescoço dele, inalando o aroma de terra molhada e vitória suada. Você me faz sentir viva, murmurou ela, a voz rouca e carregada de uma vulnerabilidade que a surpreendia, o corpo arqueando-se instintivamente sob o peso dele. Mas o uivo final que cortou o ar não era um eco distante.
Era um chamado de guerra, vindo dos corredores profundos do palácio. Thorne ergueu a cabeça abruptamente, os olhos verdes se estreitando em alerta predatório, o corpo ainda tenso contra o dela. Os anciãos, rosnou ele, a voz grave vibrando em seu peito, enquanto se afastava relutante, pegando a espada do chão ensanguentado. O quarto, outrora um santuário de intimidade, agora cheirava a morte e traição, as chamas da lareira tremeluzindo como se temessem o que viria. Elara se sentou, o vestido rasgado colando à sua pele úmida, o ferimento no braço latejando com um resquício de veneno, mas o laço a fortalecia, infundindo-a com uma coragem selvagem. Ela pegou a adaga caída, os olhos cinzentos flamejando com determinação. Não sozinho, Thorne. Se isso é o nosso laço, então lutamos como um. Ele hesitou por um segundo, o olhar suavizando ao percorrer o corpo dela, marcado por cicatrizes e desejo, antes de assentir com um aceno curto. Juntos, saíram dos aposentos, os passos ecoando pelos corredores labirínticos de Ebonwood, onde a névoa do Vale das Sombras se enroscava como serpentes vivas. O palácio fervilhava de caos. Guardas leais uivavam ordens, tochas piscavam em pânico, e o ar estava carregado com o cheiro acre de medo e fúria. Eles desceram a escadaria em espiral, o vento uivante carregando sussurros de traição. Os anciãos, aqueles que juraram lealdade à linhagem Blackthorn, haviam se aliado aos vampiros remanescentes, prometendo o trono em troca de poder sombrio. Eles me vendem como fraqueza, murmurou Elara, o coração apertado pela ironia, enquanto apertava a mão de Thorne, sentindo o calor dele ancorar sua raiva. O salão do trono os recebeu como um campo de batalha, nobres divididos em facções, alguns ajoelhados em lealdade, outros erguendo armas com presas à mostra, olhos injetados pela corrupção vampírica. No centro, o conselho de anciãos, figuras encurvadas com mantos tecidos de peles ancestrais, cercava o trono de ébano, liderados por Eldric, o mais antigo, cujos olhos cinzentos espelhavam os de Elara, mas distorcidos por ambição. Thorne Blackthorn, sua fraqueza nos condena, proclamou Eldric, a voz ecoando como um rosnado envelhecido, enquanto erguia uma adaga ritualística cravejada de runas vampíricas. Esta ômega carrega a maldição que destruiu sua mãe. Nós a purificaremos, e o trono será nosso para aliar Licória às trevas verdadeiras. Thorne avançou, a espada reluzindo à luz das tochas, seu corpo uma muralha de fúria primal. Vocês juraram pela lua, traidores, rugiu ele cortando o ar e derrubando o primeiro ancião que se aproximou, o sangue negro jorrando como veneno. A luta explodiu em um turbilhão de garras e presas. Guardas leais se juntaram a ele, uivos preenchendo o salão, mas os traidores eram astutos, usando ilusões sombrias para confundir os sentidos. Elara se viu cercada por 2 anciãos menores, suas adagas traçando arcos letais. O pavor a invadiu, mas o laço com Thorne pulsou como um farol, e o poder em seu sangue despertou plenamente, não como maldição, mas como legado. Ela ergueu a adaga, sentindo as sombras do vale se erguerem ao seu redor, formando tentáculos de névoa que envolveram os atacantes, queimando sua carne corrompida com um fogo purificador. Você não é maldição, Elara! Gritou Thorne de longe enquanto decapitava outro traidor, seus olhos encontrando os dela em meio ao caos, cheios de uma fé que a ancorava. É a luz das sombras. Use-a. Inspirada, ela canalizou o poder, o laço amplificando sua força. Uma onda de energia primal irrompeu dela, atingindo Eldric diretamente. O ancião gritou, sua forma se contorcendo enquanto a corrupção vampírica se dissolvia, revelando o lobo envelhecido por baixo. Impossível. O pacto das trevas. Balbuciou ele caindo de joelhos, os olhos suplicantes. Elara parou, a adaga tremendo em sua mão, o conflito interno rasgando-a. Vingança ou misericórdia? Mas Thorne estava ao seu lado agora, o braço envolvendo sua cintura, o calor dele dissipando o frio da dúvida. Misericórdia é para os leais, sussurrou ele em seu ouvido, a voz rouca e íntima mesmo na batalha, antes de cravar a espada no peito de Eldric, encerrando a traição com um golpe final. O salão caiu em silêncio,
quebrado apenas pelos uivos de vitória dos guardas remanescentes. Os traidores restantes se renderam, ajoelhando-se perante o rei e sua mate recém-reivindicada, o ar limpando-se da corrupção, como se a lua aprovasse. Thorn virou-se para Elara, o suor escorrendo por seu rosto marcado, e a puxou para si em um abraço feroz, os lábios capturando os dela em um beijo que selava o laço para sempre. O mundo ao redor desapareceu, o palácio, o vale, as ameaças, deixando apenas o pulsar de seus corações unidos, o desejo florescendo em toques que prometiam noites de paixão e redenção. Você me desarmou desde o primeiro olhar, murmurou ele contra sua boca, as mãos traçando as linhas de seu corpo com uma ternura possessiva, o calor se espalhando como uma chama eterna. Não herdeiros por dever, mas por amor. Você é minha rainha, Elara Voss Blackthorn. Ela sorriu, os olhos cinzentos brilhando com lágrimas de alívio e fogo recém-descoberto, enquanto se moldava a ele, sentindo o poder deles se entrelaçar como raízes antigas. E você é meu rei, não de ferro, mas de coração. Juntos as sombras nos obedecerão. O luar banhava o salão, testemunha de sua união, enquanto o Vale das Sombras uivava em aprovação. Licória renascia naquela noite, forjada em sangue, desejo e um laço irrompível, prometendo eras de paz e paixão sob o reinado de um alfa e sua mate destemida. O amanhecer se aproximava, mas para eles, a verdadeira lua cheia mal havia começado.